mi studio na Holanda, mi allora di hai un'opportunità di studio na Hanse Hogeschool Academie Minerva, den Fine Arts. Den 2017 mi hai un'opportunità aqui, desse come mi studio na Rietveld Academie Fine Arts and Design Aruba. Mi ha trovato un portfolio una mamma di na Holanda. E den essa aqui, mi hai un'opportunità e mi guardo a se come exceptional talent. O essa é a minha oportunidade de ter um HBO com um MAVO diploma. E 4 anos depois, eu era aqui, me quero compartilhar com a Aruba, com a minha logra, e meta aqui. Bom, ramo que você estuda, como você vai desenvolver uma mesa hoje um futuro? Ou como acaba o estudo? Ou como acaba o estudo, meu grande selo está para continuar meu Masters. Pero na el momento principal mi ta quiere dor con mi ta hobby jovenina con mi bidi 2 años do mi duna mi mese aya aquí pa toma mi tiempo pa comisa desarrollar más de mi trabajo y también pa mi explorar más o aquí que ta mi gusto pa mi continuar un master pero mi tin par idea acaba aquí con mi tin desearía así. Como lo por aportar a nossa comunidade, se você pode pensar em ir Aruba ou pode pensar em desenvolver o mesmo na Holanda mesmo? Depois, como acaba o Master? Como acaba o Master, sei que me digo que ainda para contestar a minha pergunta aí, mas para mim, o que é se desenvolver agora aqui na Holanda. Agora, acaba o Master e me tenho uma ideia que me dá assim, mas na Aruba, me quero just dedicar tempo para visa na nos pueblo para dedicar mais tempo na arte e na cultura. Então, me lo que trece aqui back na nos isla, me lo que encorajar gente para começar back ten arte, a expressar nos mes tá algo hobby humano. Então, se vos gusta canto, vos gusta baila, vos gusta pintar, de cine é aqui e é tá algo hobby saludável. Então, a meta arte tá algo curta disso. Uma maneira para ajudar a expressar o mês de uma maneira saudável, sim, como o mês que o mês tem bad habits, o que nos avisa. E isso aí, me lo que trece back e trece mais atenção. Para o qual tem exposição que você estava na escola, na universidade? Como está aqui a desenvolver seu mês depois? Com ela vai? Está contente com a acolhida? Como tudo está a desenvolver? Nos Detour Swerve Graduation Show 2021 está exitosa. Nos há a hobby gente também passa. Nos está dando, para o momento que está em discussão de COVID ainda, nos está em time slots. A maioria de time slots aqui é get sold out. Então, isso aí está hobby positivo. Eu também tenho hobby de trabalhar com o meu trabalho também. Eu encantei de meu trabalho. Então, eu estou hobby contente com tudo que você vai. Tudo que eu enjoy na mesa. Então, eu tenho que estar cheio de sete graduates. Acaba na HBO, bachelor e também masters. Então, essa aqui está uma graduation show onde todo o departamento na de Minera para unir e mostrar junto o que nós logramos em 4 anos de nosso estúdio, afinal de 2 masters. All right. Quem tura você quer agradecer para o logro aqui de bachelor? Me quero agradecer principalmente a minha maior, né? Me quero agradecer a Jofra Ja, Jarissa Duvero, e também na tour gente que ajudou-me na last lap que ajuda a contribuir na meu trabalho. Me quero avisar também que você pode visitar nosso link. Nós vamos ter uma online exhibition. O tour code está disponível dentro do link que eu vou dar na marca. Para assim também tem aqui para ir na finíssima também a trobe que tem 360 walkthrough. E na nang tour pueblo de Aruba of Henry Cotabisa Wak 24 horas no momento aqui pantame po disfrutar TSA.